Espera aí, pô. Escuta só esse doido. O que é que tu acha da pegada? Parece de boa, eu acho. Pelo menos o meu ouvido não tá sangrando. Sabe por quê? Técnica de segunda classe. Mas o sentimento, isso é que conta. O cara tá sofrendo, mal aguenta o tranco. Olha lá, dá pra ver. Podia ter mais presença de palco, a digitação tá toda errada, perde o tempo da música toda hora, mas até que serve. Tu é bom mesmo de fazer elogio, hein? Foi assim que tu começou? Artista de rua cheio de sonhos? Até parece. Não tinha tempo pra brincadeira, não. Eu tava muito ocupado fazendo revolução. Seu fodão pode valer a pena. Pô, se tu quer agitar o mundo, ele tem que te sentir primeiro. E tu paga por isso. Se as tuas letras falam merda dos corpos das gravadoras, quem vai fechar contigo? Se desistir dos seus ideais, não tem Edinho que compre de volta. Tá bom, neném. Pelo menos tu fez uns shows. Eu vi essas memórias tuas. É isso aí. A gente tocava onde dava. Parques, fábricas antigas, clubes subterrâneos. Desde o início eu tinha plateia. Algumas gravavam nossa parada e nem sabiam quem a gente era. Ah, quer dizer que dá pra eu arranjar uns troços da Samurai? Vou atrás dessas gravações. Fazer a Tietê gritar toda vez que tu abrir a boca. Bota fé? Ah, vai. Quero só ouvir. Enfim, acha que aquelas gravações ainda existem? Depois de tanto tempo? A Rainbow Cadenza é pertinho daqui. A gente se matava de tocar lá. Lugar massa. Lá tá cheio de gente com cabeça firme. Talvez saibam de alguma coisa. E aí? Johnny, acho que transformaram teu lugar massa num restaurante. É, e o capitalismo vence mais uma vez. Ponto pro outro time, hein? É por isso que não se traz guerreiros caídos de volta. Cedo ou tarde, eles vão ver tudo pelo que lutaram se tornar um poço de merda. Fala aí. Tu tá ligado na Rainbow Cadenza? Ah, não. Mais uma. Tu não é muito nova pra gostar disso? Como é que é? Eu juro, todo dia aparece um velho chateado usando couro aqui, perguntando pra onde foi a boate. E eu tenho que ficar repetindo que os corpos compraram ela há uns 20 anos. Eu tinha era que colocar logo uma placa. Tá ligado em alguma gravação da época da Rainbow Cadenza? Tipo, sei lá, coisas da Samurai? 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 Ah, aquele diabão vermelho com fundo preto? É, tô ligado, sim. Tem um tchum que aparece às vezes usando essa camisa, pagando de trouxa com um bando de maluco aí. E por acaso tu sabe onde eu encontro ele? É só voltar pros anos 20. Bom, sei lá. O cara tá sempre por ali, naquele mercado. O que, que ele vende? Moranguinho orgânico com creme. O que, que tu acha? Ele vende umas fitas jurássicas de umas bandas indie antigas pra caralho. Ninguém sequer nunca ouviu uma delas. Já é, valeu. Ouvi dizer que tu tem música decente aqui. Que decente quer dizer? Tenho Cartesian Dualist, coisa do Eurodyne, Tied Overlord. E da Samurai? Chuchu, nem precisa perguntar. Never Fade Away, Dancing the White My Ex, Chipping In. Pode escolher. O Silverhand era foda, um puta messias do rock. Eu daria de graça os discos deles, mas daí eu passaria fome. Ia lá, o fã número um do Silverhand. E com orgulho,
Os roqueirinhos de hoje em dia não chegam nem aos pés. O Silverhand era pica demais pra eles. Silver quem? Eles eram pica, doido. Pica. O cara agitou os fundamentos do mundo Corp. Ele morreu pelos seus ideais. E ele ser meio terrorista não importa nada? Laser Ray down the Rebel Path. Quero um treco bom de verdade. Umas gravações do primeiro show da Samurai. Foda-se! Tu não faz ideia do que tá pedindo. Não faz mesmo, já que tu é tão de boas assim. Eu não sei como tu descobriu as gravações, mas esquece. Não dou elas pra qualquer ignorante que aparece. Eu não sou poser, não, rapaz. Eu sei de tudo sobre o Silverhand. Então, me impressiona. Eu sei o que ele disse pro Carrie pela última vez. Foda-se essa banda, Carrie. Não é tua plateia, não é o teu som. Faz a tua parada. É, claro. Posso pensar em milhões de papos que tiveram, sem testemunhas. Eu costumava vir aqui quando ainda era Rainbow Cadenza. Queria muito ter uma lembrancinha daquela época boa. Para de mentira. Tu é jovem demais para lembrar dos primeiros shows da Samurai. Não tem nem ruga nessa tua Kiroshi aí. Aí, as aparências enganam. Como tu sabe que esse rostinho lindo não é um implante? Tá legal, trouxa. Como acabou o terceiro show da Samurai? Aí, Johnny. Arrasta essa tua bunda digital pra cá. Me diz o que falar. Que tal isso? Vai se fuder pra lá, Via. Eu não sou teu cachorro, não, porra. E aí? Tenho mais o que fazer. Johnny, por favor. Dá pra parar de dificultar a minha vida, que já não tá tão fácil? Como é que eu posso dar uma resposta inteligente pra uma pergunta idiota? É tipo chutar um cachorro. Um cachorro cego. Tu sempre pulga desse jeito? Fizemos nosso terceiro show na Cadenza. Rolou um incêndio lá. Uns retardados tentaram apagar com cerveja. O afro da Dani tostou. Ela usou peruca um tempão. Nunca descolou um cabelo high-tech. Peraí. Agora eu lembrei. Rolou um incêndio. Tadinha da Dani e do cabelo dela. Quase me esqueci. Soube que foi o Johnny que iniciou o incêndio. Jogou fora um cigarro ainda aceso. Ah, porra nenhuma. O cigarro era do Carrie, com certeza. Mas aí, quem faz cagada é sempre o Johnny, né? Ainda não acredito que tu tava lá. Mas que se dane. Sou fã de verdade e ia saber de uma parada dessa. É, enfim. Tem que educar os pimpolhos, né? Vamos ver o que o tio tem de especial. Vai, pode olhar. Muito obrigada. Ó, fica! Espalhe a boa palavra do Silverhand. Corte aos corpos. Dizem que o tempo é o melhor professor. Achava que era verdade. Olha pra aquele cara, 60 e ainda vivendo em 2020. O cara é mó tiete. Não tá feliz por conhecer ele? Eu explodi a Torre Arasaka em pedacinhos e ela ainda tá lá. A mesma merda. Não quero pessoas presas em rotinas, presas no passado. Eu quero que elas mudem. Elas e o mundo. Já tem 60 anos. Alguma coisa deve ter mudado. Sabe o que mudou? A porra da fachada. Entrada de interface nova, xarope de ração frutado em vários sabores. O novo rosto da Arasaka. A mesma merda com embalagem diferente. Alguma coisa tá mudando. Talvez ainda não dê pra ver, mas... mesmo assim, tá. É, agora quase ninguém lembra quando alguém não era só um saco cheio de implante de segunda mão.
Que bom que você achou um tempo.